Sauda, sauda, saudações, povo do Start, Horas do Desafio! Hoje estamos aqui para os nossos desafios musicais. Então, seguimos aí, olha só, gente, estamos indo aqui para o nosso desenvolvimento da atividade 2, que beleza! Relembrando aqui, estamos ainda na unidade curricular: como se tornar um resolvedor de problemas. Novamente nós temos os nossos eixos estruturantes, investigação científica e processos criativos. e as nossas habilidades estão focadas em compreender e analisar processos de produção e circulação de discursos, bem como analisar o funcionamento das linguagens para interpretar e produzir criticamente os discursos. Isso em diferentes semioses, pode ser visual, pode ser verbal, sonora, gestual e etc. Hoje vamos focar principalmente na visual e na sonora. Olha só, gente, nossa atividade, olha só. Então, na aula anterior nós tivemos uma contextualização. Pensando nos elementos constitutivos do som e da música, focando principalmente em timbre e densidade. E hoje nós teremos um momento de experimentação. Trabalharemos na questão da criação visual a partir de audições, tendo em vista a construção de um painel, ouvindo diferentes tipos de composições sonoras. Trilha sonora de jogo! Música clássica, música erudita e trilha sonora de filme. Não esquecendo aqui do nosso glossário, junto aos componentes de Oficina de Produções Textuais e Workshop de Técnicas de Comunicação. E pensem nesse painel como uma possibilidade de um cenário para o componente dos jogos de tabuleiro ao RPG. E aqui é o nosso quadro integrador com. Todos os componentes do nosso aprofundamento. Maravilhoso! Maravilhoso também é falar de acordes visuais! Mas o que, que é isso, professor? De onde veio isso? Calma, olha só! Cores e formas de uma pintura são capazes de se relacionar com o som? Essa reflexão vamos deixar aí para vocês porque ela vem de um grande pintor. Vasily Kandinsky. Ele criou diversas obras inspiradas em combinações das cores em uma tela. E ele utilizou esse termo acordes visuais, porque essas obras eram inspiradas nos sons. Nossa, que maravilhoso! Então vamos pensar aqui ó, no Kandinsky. O Kandinsky nasceu em 1866. Ele nasceu na Rússia. Da Rússia, ele foi para a Alemanha. Só que aí, nós tivemos, iniciada em 1914, a Primeira Guerra Mundial. Ele sai da Alemanha e vai para a Rússia. Só que o Kandinsky, ele parece ter um momento, assim, bastante turbulento na vida dele. Porque, chegando na Rússia, o que nós temos em 1917? Sim, a Revolução Bolchevique. Ele acaba tendo até um cargo dentro do, do quadro revolucionário, porém ele acaba tendo alguns problemas com esse quadro revolucionário e volta para a Alemanha. Só que a vida é uma caixinha de surpresas. Na Alemanha, ele entra na Bauhaus e que é uma escola de arte bastante importante. Na Bauhaus ele começa a desenvolver ideias que estão bastante assim, digamos, para usar o termo que a gente já estava antes, revolucionárias dentro da arte. Só que aí o que acontece? Em 1933, a gente tem a ascensão do nazismo, e o nazismo ia contra as ideias de liberdade na arte dentro da Bauhaus, e começa a pregar o estilo de arte mais voltado aos padrões greco-romanos, porque eles diziam, isso aí não é arte não! E aí, gente, o Kandinsky Novamente é forçado a sair de um país, ele sai da Alemanha e vai para a França. Na França, ele continua até 1944, quando ele infelizmente falece. Pois bem, esse aqui é o um quadro bem rápido da história do Kandinsky e dá pra gente entender algumas coisas bastante interessantes sobre a vida dele. A primeira. Primeiro, olha só que importante isso aqui. É a primeira aqui, Olha só. Kandinsky é considerado o pai do puro abstracionismo moderno. E com isso, ele criava obras através das cores e formas e conseguia produzir uma mescla de sensações do público sem utilizar arte figurativa, ou seja, ele não utilizava formas que tivessem. Sistematicamente relacionadas a objetos reais. Ele não me dava, por exemplo, um rosto humano. Vamos olhar a obra de novo, olha só. Essa obra aqui se chama Amarelo, Vermelho e Azul. Pois bem, uma obra com o um título relacionado a cores não tem exatamente formas detectáveis, embora a gente consiga até imaginar que. Alguns elementos podem estar aqui, alguma pessoa pode olhar, deixa eu, deixa eu ligar aqui a caneta. Alguma pessoa pode olhar algumas dessas formas que, que são em forma de xadrez, quadriculadas, e falar assim: Ó, oh, tô vendo um cubinho mágico aqui. Ah, eu tô vendo uma lata de spray de tinta aqui, ó, saindo tinta. Sim, claro. Porém, essa é uma interpretação pessoal da obra do artista. E aqui a gente tem a questão da mescla de sensações com o público. O Kandinsky que ele tinha a intenção de passar essa mescla de sensações. Por exemplo, lá em 1903, ele pintou a obra Der Blue Heiter, que é o Cavaleiro Azul. E aí o que como que é essa obra? Ela, ela é já ela não é abstrata. Ela não é tipo isso aqui, gente. Não é abstrata. Ela é como? Ela é uma obra que mostra um campo com um, um cavalo branco, um cavaleiro azul, e só que aí a gente consegue perceber que algumas coisas nela já são diferenciadas. Ele entra num movimento que a gente chama de expressionismo, que, como o próprio nome sugere, se eu for explicar aqui em uma frase, está muito ligada à expressão. Total do artista. E aqui cria uma questão interessante, porque, mesmo nesse expressionismo, que é uma obra de arte figurativa, ele já tem alguns elementos que podem convergir ao futuro há abstracionismo nele, como a gente pode ver aqui na obra da tela. E, ó, olha só, que abstrato, gente, que abstrato. Deixa eu até tirar a tinta do slide. A gente tem um, uma obra muito mais baseada em formas e cores e a relação entre esses elementos, como fenômeno aí é, visual. E a gente sabe que a Alemanha, na época da Bauhaus, ela se tornou um grande centro de artistas expressionistas. Isso aqui é bastante interessante e bastante importante para o quadro da, da divisão da visão do Kandinsky. Olha só, vamos ver uma obra aqui, ó, gente. Olha só. Então, essa obra aqui se chama Em Branco I. E ela, novamente, ó, aqui ó, um elemento interessante, ela novamente tem esse padrão xadrez, o Kandinsky gostava disso. E olha só, é interessante a gente pensar na arte figurativa, porque, por exemplo, aqui, para mim aqui, dentro da minha concepção, eu estou vendo uma garrafa. Pode ser que você olhe para isso aqui e veja outra coisa. Aqui, ai, professor, estou vendo uma orelha aqui, ó. Pode ser uma orelha. Mas o elemento fundamental da obra do Kandinsky é a questão da obra ser abstrata. Ele quer passar sensações, sentimentos, ideias através de formas e cores, sem necessariamente estar ligada a algo figurativo, a algum objeto. Você, ah, isso aqui é uma mesa com várias coisas em cima. Não. São formas e cores buscando trabalhar sensações no público. Então, um dos elementos interessantes aqui dentro da composição do Kandinsky é o que a gente pode chamar de sinestesia. E o que é a sinestesia? Bem, é um distúrbio neurológico em que o estímulo de um dos sentidos acaba gerando reações em outros sentidos. Vamos exemplificar isso aqui, ó. Uma pessoa, ela pode sentir um cheiro de um determinado perfume, esse perfume vai estar relacionado a alguma cor e essa cor vai estar por sua vez relacionada a um som. É como se os estímulos dos sentidos não Ficassem sozinhos, eles vêm todos juntos. E se você for parar para pensar, o Kandinsky ele tenta criar um tipo de ideia próxima disso. Formas e cores são capazes de evocar ideias sonoras e musicais. Essa é uma questão bastante importante na obra do Kandinsky. Um exemplo disso é que muitas obras dele têm nomes relacionados a elementos das composições musicais. Ele tem obras chamadas Composições, ele tem obras chamadas Improvisações, que são elementos bastante importantes dentro da questão musical. E, inclusive, um momento aqui de muita amizade é que o Kandinsky tinha uma amizade com o compositor Arnold Schoenberg, um compositor bastante próximo aqui da nossa era, um compositor já modernista, até né, porque ele viveu junto com o Kandinsky, né? E o Schoenberg, ele formulou uma, uma forma de composição chamada do decafonismo, que se eu for tentar simplificar aqui o máximo, ela está ligada a uma organização de 12 notas matematicamente, tendo algum tipo de relação organizadas sem seguir as escalas clássicas. Então não é dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Não, ele segue 12 notas e ele vai trabalhando nessas notas, criando alguns elementos de proximidade e criando composições bastante intrigantes. Certo? Certo? Inclusive, a gente ouviu Schoenberg na aula quando a gente falou sobre música erudita. Trouxe aquela rápida história da música erudita, nós ouvimos Schoenberg e o Debussy. Olha só, a gente mais uma obra aqui. Essa obra aqui é interessante, porque a gente tem uma recomendação do próprio Kandinsky sobre como deveria ser a nossa leitura dessa obra. Ele diz que essa obra deveria ser apreciada da borda ao centro, em forma de um espiral. Então, nós iríamos seguir por aqui, estamos vendo um pouco de amarelo, que vai transicionando para outra cor e chega em manchas pretas. Transiciona para azul, vermelho, alguns pontinhos vermelhos, volta para o preto. Seguindo novamente, nós temos preto, vermelho, linhas, formas... Nós temos aqui coisas parecidas com asinhas e nós estamos seguindo. Tem branco, tem verde, tem azul. E eu estou fazendo uma descrição um pouco das cores aqui. E nós vamos seguindo para diversas misturas entre as cores. Em alguns momentos, aparenta haver até mesmo uma mistura não intencional parece que as cores meio que borraram. E estamos chegando agora finalmente ao centro do quadro, que é mais claro que as bordas, né? Nós temos um tipo de coloração que vai seguindo com cores mais escuras na parte superior esquerda e nós temos aqui na parte inferior, nós temos alguns momentos de claridade que vai seguindo para o centro nessa obra aqui nós temos um, um diferencial de que essa obra fica mais difícil você encontrar elementos que figurativos é mais difícil você falar ah não isso aqui é um dente ah isso aqui eu tô vendo aqui um carro passando e umas árvores ao fundo não isso que é mais difícil são são cores mesmo e formas e isso vai criando a ideia visual que o Kandinsky que pass quis passar para a gente Inclusive, é interessante pensar que existem até algumas linhas aqui, ó, de, de um vermelho bem escuro, talvez um vinho e preto. Talvez a gente tenha alguma diferença aí na coloração original, devido às diferenças de telas e porque essa obra aqui, ela não é a obra original, né? nós temos uma fotografia dela, então a gente cria alguns elementos de diferença nas cores. Mas, é bastante interessante, é uma obra bastante interessante de apreciar, inclusive vou tirar a tinta aqui do slide para a gente conseguir observar melhor. E se você puder, dê uma pausa aí no vídeo depois, e você vai acompanhando aí o, o, a instrução do Kandinsky sobre a apreciação dessa obra. Finalmente, agora nós vamos lá e de volta outra vez, uma estação do Hobbit, do Tolkien, para a gente fazer o contrário. A gente estava com o Kandinsky, que... Pintou a partir da música. Agora nós vamos, por exemplo, com Hatman Off, que compôs música a partir da pintura, a partir do visual. Ele tem uma obra chamada É Tudo Tableau ou Estudos Pintura, que são músicas tratadas pelo compositor como evocações musicais de um estímulo visual. E aí ele tentou tratar sentimentos utilizando texturas não visuais Mas sonoras então vamos aqui ó ouvir Rachmaninoff então é uma composição feita no piano e ela começa a calma mas mas Eita, gente, então o piano está tocando uma forma bem rápida bem rápida então imagine que ele está algo parecido com isso bem rápido e ele vai caminhando Eu que vocês imaginassem mais ou menos como seria uma pintura baseada em cima dessa obra, ou como seria a pintura que essa obra se baseou, tudo faz. Então, uma composição, os acordes são bem dissonantes, ou seja, não é só aquele som mais agradável de se ouvir. que é música bonita para se ouvir. E dirigindo. Se você ouvir dirigindo isso aí, você vai tacar o pé no acelerador. E agora vamos ter uma pequena pausa aqui no nosso amigo Rathmaninoff. E nós vamos ter aqui o que? O, o Mussorgsky. Mussorgsky é um compositor... Pera aí, gente. O, o Mussorgsky é um compositor russo também, igual o Kandinsky. E ele fez uma composição chamada Quadros de uma Exposição. Então, são diferentes obras baseadas nas pinturas de um pintor amigo dele, chamado Victor Hartmann. E o que aconteceu? Infelizmente, o Hartmann ele faleceu bastante novo. E o, Kand, e, o Kandinsky, não, e o Mussorgsky criou essas composições para homenageá-lo. Agora nós vamos ouvir uma música chamada El Vecchio Castello, que, como o nome sugere, é o castelo antigo. E aqui a gente tem uma, uma coisa bastante interessante, pensar na atmosfera que essa música tenta passar, como seria esse castelo. Então, vamos lá! Olha só! Ela começa bem calma. Eu quase consigo sentir a neblina do castelo. Então eu imagino um dia chuvoso no castelo uma coloração bem cinza desse quadro, porque inclusive o que aconteceu: algumas obras do Victor Hartmann as perderam, algumas a gente sabe exatamente qual foi a pintura que o Mussorgski utilizou para criar a, a, a obra quadros de uma exposição, porém outras foram perdidas, então você fica naquela como será que era essa obra? E a gente usa a imaginação mesmo, porque esse é o trabalho. Então Imagine um, um castelo bastante antigo, uma neblina, a chuva caindo verde escuro e use a sua imaginação. Que É uma música calma, instrumentos de sopro, uma melodia lenta e tranquila. Essa, se você vir, dirigir, por exemplo, você dirigiria com um acelerador Índio. Perfeito, inclusive ouço essa música inteira porque ela é maravilhosa. Então, gente, olha só, vamos para o nosso Mural. Então, hoje nós conversamos sobre a sinestesia presente aí nas obras de Kandinsky. E na próxima aula abordaremos o trabalho do pintor alemão Paul Klee. Não perca a próxima aula porque a gente vai falar de vários, de vários pintores. E, gente, aqui a nossa atividade: como que vai funcionar isso aqui? Você pode escolher um de três repertórios, trilha sonora de jogo, música erudita ou trilha sonora de filme, e criar uma composição visual envolvendo uma música dentro de um desses três repertórios. Eu fico imaginando que tipo de composições vocês vão criar, porque dentro da composição visual, dentro da composição musical, dentro da arte em geral, a imaginação é o limite e a gente sabe que a imaginação humana é praticamente ilimitada. Então, agora nós iremos para a nossa interação. Não se esqueça de avaliar a nossa aula. Agradeço a presença de todos e nos vemos na próxima aula.